E galerinha, tudo beleza com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal do QGP Play. E no vídeo de hoje vamos falar aí de Pokémon GO. Bem galera, mais especificamente aí, nós vamos falar um pouco mais sobre o Pokémon GO Plus aí, beleza? E também vamos mostrar aí como ficou a atualização dos ginásios aí, já que não sei se vocês já sabem que Pokémon GO atualizou para a versão 0.27.0. Então mudaram algumas coisas no layout do ginásio. É o que vamos ver nesse vídeo. Vamos nessa! Bem galera, a primeira notícia que tenho que dar aí é sobre o Pokémon GO Plus, tá galera? Bom, o Pokémon GO Plus, galera, muita gente achava que não ia ser vendido aqui no Brasil, já que a Nintendo não está no Brasil, a Nintendo saiu do Brasil, mas na própria lá E3, eles falaram aí que a intenção deles é voltar para o Brasil sim, tá? E Pokémon GO aí vai ser uma oportunidade para poder voltar. A notícia que tenho, galera, é que Pokémon GO Plus vai estar em pré-venda na Amazon, tá galera? No site aí da Amazon. Eu vou estar deixando aí na descrição do vídeo o link aí do Pokémon GO Plus aí na Amazon para você poder estar dando uma olhada. E o interessante aí é que vai ter a descrição em português do item aí do Pokémon GO Plus, dizendo que isso irá funcionar com um smartphone instalado com o aplicativo do Pokémon GO. Beleza, galera? Então essa notícia aí é uma notícia boa, que nos alegra aí, já que poderemos jogar à vontade aí usando o Pokémon GO Plus, o acessório aí. Beleza, galera? Então a notícia do Pokémon GO Plus foi essa. E novamente digo, vou estar deixando aí na descrição do vídeo o link para você poder estar acessando aí a pré-venda do Pokémon GO Plus na Amazon, beleza? A outra notícia que tem aí, não sei se vocês sabem que o jogo foi atualizado para a versão 0.27 aí. Então tiveram algumas novidades aí, umas nem tanto, mas na interface do jogo. O que mudou muito mesmo foi nas batalhas de ginásio e os ginásios em si. Mudou o quê? Mudou a interface do ginásio. Bom, tem uma gameplay aí de um beta test que tá vazando vários vídeos aí do beta, ele jogando aí nesse ginásio. Antes de eu passar a gameplay aqui pra vocês, eu quero que vocês deem uma olhada nessa foto aí. Eu vou mostrar ela porque passou muito rápido lá na gameplay, então não sei se vocês vão perceber, mas eu vou estar mostrando ela aí agora. E também para comparar, vou estar deixando aí uma foto do ginásio como era antes. Vocês podem ver aí, vou estar mostrando vocês o que mudou, parece praticamente a mesma coisa, né? Mas vou estar mostrando para vocês aí o que mudou. Vocês podem ver aí que logo abaixo da base vai estar aparecendo uma seta aí para vocês estar vendo aí na foto do ginásio novo, Battle On. Tá vendo? Então, no caso, eu acho, se não me engano, são as batalhas, as vitórias aí que o ginásio teve, né? Que aquele Pokémon do ginásio teve, no caso. Essa foi uma mudança aí que eu achei interessante aí. Não foi uma mudança, vamos falar, relevante aí, mas é uma mudança bem interessante que vai agregar valor aí no líder do ginásio, né? Vocês podem ver que do ginásio antigo não tem, né? Isso? Bem, galera, então agora vocês vão estar ficando aí com a gameplay e eu vou estar falando aí das mudanças que ocorreram aí enquanto passa a gameplay. Bem, a gente pode ver aí na gameplay que o layout do ginásio mudou bastante aí. A forma de escolher os pokémons, você podem ver aí na imagem que tá aparecendo do lado aí, como que ficava os pokémons, os 6 pokémons que você escolhia. Então, agora tá desse jeito aí que tá passando na gameplay. Então mudou bastante, tá galera? Ficou mais bonito, acredito que deixou o jogo mais leve também, porque antes estava muito pesado. Agora o ginásio, olha como é que era o ginásio antes, nessa imagem que está aparecendo aí do lado aí direito, e como é que é o ginásio agora. Primeiro, reparem só que logo no começo aí aparece batalha 1 GO, no caso é para você começando a batalha, né? Outra coisa que mudou aí também, vocês podem ver que são a barra de
de HP do Pokémon. Olha como é que era antes e como é que está agora aí na setinha em cima que eu estou mostrando para vocês aí. As setinhas, como que está agora, beleza? Mudou bastante e junto com ele também a mudança aí da barra de estamina, né? É estamina que vai se chamar? É, barra de estamina. Que também mudou, antes era de um jeito, agora tá de outro. Bom, antigamente aí tínhamos, para acabar a batalha, uma contagem de tempo aí de 120 segundos. Agora podemos ver a contagem de tempo aí, como é que está sendo feita aí, aparecendo aí nesse círculo aí que eu tô mostrando para vocês. Olha como é que tá, ó. Tá vendo, ó? 40, 39, 38, 37... 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30 e o tempo vai diminuindo aí até chegar a zero. Quando chegar a zero, se a batalha não tiver terminada, eu ainda não vi como isso vai funcionar, né? Mas ou um ou outro vai perder ou vai dar batalhas empatadas, né? Não sei. A barra de CP aí também. Uma outra coisa que mudou também aí, vocês podem ver, é que quando eles dão os golpes, aparece o nome do golpe que ele tá dando, entenderam? Depois que vocês verem direito, vocês podem ver de novo aí que o golpe aparece eles dando o golpe, o nome do golpe, na verdade. Falei um monte de vezes golpe e não expliquei porra nenhuma. Então, mas aparece aí eles dando o golpe, o nome do golpe, na verdade, né? Toda vez que eles dão um golpe, aparece o nome aí. Então essas foram as mudanças aí que nós vimos aí através dessa gameplay aí vazada. Então foi isso, galera. Gostaria de saber de vocês aí nos comentários o que vocês acharam da notícia aí sobre Pokémon GO Plus aqui no Brasil. E também o que vocês acharam das mudanças aí em relação àquele Batleon embaixo lá do Pokémon lá no ginásio. O que vocês acharam aí da barra de CP, que vocês acharam da barra de estamina aí, que vocês acharam da animação de batalha aí, parecendo o nome dos ataques que o Pokémon tá usando. E também aí, tá instantâneo, cara, você desvia do Pokémon, tá instantâneo, já aparece já rapidamente o nome do Pokémon em cima. Então mudou muita coisa, o jogo ficou mais bonito e melhor para a gente, né não? Então deixe sua opinião aí nos comentários. Fique por dentro de tudo que acontece aqui no canal. Os links vão estar na descrição do vídeo, beleza? E se você gostou do vídeo, deixe um joinha, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo, galera. Fui!